Olá, companheiros, aqui para mais um vídeo. A bordo de quê? Da nova BMW R1300 GS, ou mais conhecida por GS 1300. Desde já, mais uma vez, agradecer aqui ao Antero, não é? A cedência da moto. Em especial, favor aqui do André. Por norma, é com o André que eu falo quando tenho interesse em testar em alguma moto ou ver a disponibilidade que eles têm aqui de motos. O meu muito obrigado. Então, está aqui a moto, uma das motos do momento. Pá, eu não sou exceção à regra e tinha curiosidade em vir testar a moto. Esta é a 719, ou seja, é uma verde e dourada. Eles têm 4 opções de GS 1300, que depois também diferem nos packs que oferecem, mediante o tipo de modelo que vocês querem ou que escolhem. Esses packs, ou esses modelos, é o base, que é a branca, tem a triple black, tem a Trophy e tem esta 719 e mais qualquer nomenclatura. Todas divergem a nível de palete de cores e todas divergem a nível dos packs que oferecem. A base, como ela diz, é a base, não traz extras praticamente nenhuns, embora ela de base já traga muita coisa, ok? Muita eletrónica, pá, a moto está muito... Vou-lhe dizer, está mais democrática. O que é que eu quero dizer com mais democrática e menos imperialista? Porque normalmente quem olhava para estas motas e via estas motas, via as motas com grande imponência, porque eram motas muito, muito grandes e uma pessoa andava à beira delas e realmente metiam muito respeito, e não é que não continuem a meter, que metem, mas a meu ver estão muito mais, ou esta 1300 está muito mais guia, muito mais, vou-lhe dizer, dócil, no sentido que é mais amiga de uma grande maioria de utilizadores, ou seja, mesmo aqueles utilizadores que possam dizer que têm uma perna mais curta, esta moto tem uma capacidade adaptativa a nível das suas novas suspensões eletrónicas, tem uma capacidade de ajuste, ok? Vocês, por exemplo, param num semáforo ou param em qualquer lado e ela automaticamente rebaixa a suspensão para vos dar uma facilidade adicional de vocês chegarem com os pés ao chão. Vocês começando o andamento, caso vocês assim tenham isto programado, ela volta à sua altura normal. A sua altura normal é 850 mm ao solo, do assento ao solo, 850 mm ao solo. Primeiro impacto que eu estou a ter logo assim a pegar na moto é a nível da posição das peseiras. Está diferente naquilo que era anterior. Eu tive a possibilidade de testar os dois últimos modelos, a 1200 e a 1250, e a nível de peseiras sinto que as peseiras estão numa posição diferente. Parecem-me as minhas pernas estar um bocadinho mais fletidas e um bocadinho mais chegadas para trás. Outra situação que estou a denotar é a nível do pedal de travão, que está muito para baixo, ou seja, eu para travar com o pé de trás, ou com o travão de trás, por assim dizer, com o meu pé direito, como é óbvio, tenho que andar aqui um bocadinho para baixo, tenho que fletir muito o meu tornozelo para chegar lá abaixo à peseira do travão de trás. Outra situação é a sonoridade do motor. Eu noto que está diferente, ou seja, é aquele motor box, mas não está a mesma sonoridade, eu não sinto a mesma sonoridade, ok? Por menos é essa, para já é isso que eu estou a sentir. Não sei quem andou com a moto se terá essa impressão ou não, mas por menos a rotações mais baixas a sonoridade não será a mesma. Dei agora aqui uma aceleração
pá, parece que se aproxima mais um bocadinho, mas ainda não será exatamente igual àquela sonoridade do motor boxer 1200 e mesmo do 1250. Está ligeiramente diferente. O peso desta moto também reduziu cerca de 12 kg relativamente ao modelo anterior. Neste momento a moto está cheio, claro que sem malas nem nada, ok? A moto está cheio, pesa 237 kg. Claro que depois vocês lhe acrescentarem uns ferros, lhe acrescentarem isto e se lhe acrescentarem aquilo, vai aumentar este peso. Contudo, a moto vê-se que se manobra, está muito mais ágil. Manteve a sua jante 19 e a jante 17 atrás, com, de modelo para modelo, segundo aquilo que eu estive a ver, muda a definição da jante. O que é que eu quero dizer com muda a definição da jante? Por exemplo, na base não vem com jante raiada, por aquilo que eu estive a ver no site da BM, vem com jante de alumínio. A Triple Black, por aquilo que eu estive a ver, também vem com jante de alumínio. Só a Trophy e esta 719 é que vêm com jantes raiadas, ok? Este conceito aqui já nos pode dizer, ou já nos dá alguma informação adicional relativamente para que meio é que estas motas ou estes modelos que a BM resolveu distinguir, para que é que servem? Por exemplo, a gente pode já falar aqui na 719, que é full extras. Esta moto é que traz tudo de base e será o modelo mais caro, custará os seus 29.600, 700, muito próximo dos 30 mil euros. Eu vou deixar mudar aqui os modos, está a ver se meti aqui no dinâmico, ok. Outra situação, vocês para mudar os modos em andamento, foi o que me tiveram a explicar ali no stand, têm que carregar na embreagem, caso contrário ele fica ali tipo em stand-by com um quadrado ali à volta do modo e não vos é acionado o modo, ok? Para o modo entrar, seja ele qual for, Dynamic, o Rain, o Road, vocês têm que carregar na embreagem para o modo ser ativado. Relativamente às cores, como eu estava a dizer, das jantes, as jantes é o modo base, que é branca e com as letras em azul, terá uma vocação mais estradista. A Triple Black, idem, aspas aspas, mas só que a Triple Black já vem com um banco diferente, um banco mais confortável, vem com uma série de acessórios e packs. Eu vou lhe dizer que é o pack Comfort, um pack que vocês fazem viagens estradistas mais confortáveis. Depois tem a Trophy, que para mim é linda que dói, mas só que a Trophy é com uma vocação, ou terá uma vocação mais para fora de estrada. O banco é diferente, as configurações e os extras são completamente diferentes. Esta eu vou-lhe dizer que é um misto, que está contemplada para fazer estrada e também pode fazer uns estradões e um fora de estrada, ok? Porque eles decidiram distinguir os modelos com packs, preços e modos diferentes de utilização. Pá, parece-me bem, eu gosto muito, por exemplo, sempre gostei muito da Triple Black, mas, opá, Triple Black com jante de alumínio, pá, a mim não me assisto muito, preferia a jante raiada. Não sei se é opcional pedir as jantes raiadas ou não. Agora, a nível tecnológicos, esta moto sofreu
alterações abismais. Desde o vidro elétrico, desde, pá, mesmo a ajuda à colocação do descanso central elétrico, desde o assumir a posição a que a gente vai e ajusta a suspensão mais alta ou mais baixa. Neste momento, por exemplo, que a minha Suzuki já teria e a BM não, já puseram situações de ajuda ao arranque, ou seja, a gente só clica aqui uma vez e ela começa a trabalhar. Tem o wheel holder também, que ela não teria e neste momento a BM já colocou, que é o quê? Na eventualidade de vocês pararem em alguma subida acentuada, a moto vai ter capacidade de vos segurar a moto sem vocês a deixarem descair enquanto estão a fazer o ponto de embraiagem. E tem a situação também de vocês engatarem a primeira, arrancarem e não terem necessidade de colocar a mão na embraiagem, ou seja, ela tem poder de vocês arrancarem lentamente, principalmente quem faz, por exemplo, muito para arranca, para não ter que andar sempre a carregar aqui na embraiagem e a cansar os pulsos. Ela tem a capacidade de arrancar e de fazer ela a gestão do ponto de embraiagem, ok? Enquanto vocês andam a fazer o ponto de embreagem, enquanto vocês andam no para-arranca, opa, que também é uma situação muito cómoda. Tem aqui, eles agora já, o display é o mesmo, é praticamente o mesmo, da forma que apresenta a informação é muito idêntica àquilo que já apresentava, nem eles não fizeram grandes alterações. Colocaram foi, neste momento, também o cruise control adaptativo, que, lá está, nós podemos também, por aquilo que me tiveram a explicar ali no anteiro, a gente pode configurar o cruise control adaptativo, ou seja, ser mais intrusivo, menos intrusivo, aumentar a distância de detecção, diminuir a distância de detecção de objetos. Pá, está muito, muito porreiro essa situação. Claro que para quem compra uma moto destas, opá, vai ter que perder aqui umas horas valentes a mexer nela para conseguir tirar o verdadeiro proveito da moto. Pá, uma travagem brutal. Eles aqui também alteraram um bocadinho a nível de configuração de botões. Disposição, já não tem aquele botão de ignição aqui à frente, passou para aqui para a lateral, um botão muito mais pequenino. E depois o start é aqui para iniciar a moto, 4 piscas, depois tem este aqui, este botão de setinhas, que dá para configurar com modos pré-selecionáveis, como tinha a capa 1600B que eu fui testar, que já dá para configurar, por exemplo, este aqui tem configurável o botão, tem configurável o levantar do vidro eletronicamente, se vocês puderem ver, ou se puderem, eu agora neste momento baixei, neste momento vou subir, isto, ou seja, isto é uma opção que vocês têm que configurar, pré-configurar, aqui nestes botões, se não têm que ir ao menu, pedir para ele subir, para ele descer, ok? Neste momento eles puseram, têm duas pré-configurações, é os punhos aquecidos e é o vidro elétrico, ou seja, a gente para ligar os punhos aquecidos, vem aqui à configuração direta, seleciona modo 1 ou modo 2 e ele assume logo o que é que está pré-configurado e ativa essas situações. Este vidro está muito mais robusto que, por exemplo, os anteriores. É uma coisa que eu sinto, porque os outros iam sempre aqui a barejar. Eu queixava-me sempre disto nos test drives que fiz nos modelos anteriores. Pá, não sei como é que eles não davam mais robustez a um vidro standard, porque em incursões na autoestrada, opá, aquilo ia sempre ali a barejar, não dava estabilidade nenhuma. E muito sinceramente, aquilo parecia tão frágil que dava a impressão que a qualquer momento iria partir. Neste momento, opa, a moto está com uma robustez aqui muito boa, está com uma robustez aprimorada, tem estes defletores aqui também que ajudam bastante, estes aqui em baixo, e a moto está muito, é assim, para quem gosta de motos
brutamontes e sempre andou atrás das GS, porque realmente eram motos, pá, eu vou-lhe dizer, monstruosas, no sentido de serem grandes, de serem pesadas, de quem passa por elas, pá, demonstra, impera muito respeito. Ela perdeu um bocadinho isso relativamente às linhas que apresenta agora. No entanto, opá, ganhou muito mais do que aquilo que eu perdi, que perdeu. E eu acredito que, muito sinceramente, daqui a não sei quanto tempo, que a BMW lance a GS. Pá, acredito sinceramente, a GSA, ok? Que é que tem depósito maior. Esta, para quem eu ainda não disse, tem um depósito de 19 litros. Pá, é um depósito, pá, bonzinho, não é? Podia ser um bocadinho maior, 22, 23 litros, que daria um bocadinho mais de autonomia. Contudo, parece-me que eles, pá, pelo menos já é da praxe da própria marca, daqui uns tempos lançar a versão GSA, uma versão com mais autonomia, um ou outro extra adicional, e será, eu vou-lhe dizer, o topo de linha, que será as motas que estarão a rondar os 30 mil euros, ou acima até dos 30 mil euros, ok? Vou parar aí mais à frente para vos mostrar a moto, dar-vos aí mais umas considerações e já volto, ok? Até já! Cá estamos nós, GS 1300, esta é a 719. Ao início estranhei um bocadinho esta cor, neste momento, opa, já me começa mais a entrar à vista. Outra situação que eles fizeram, alteraram, a meu ver, desta para a GS anterior, foi que colocaram um descanso lateral mais à frente. Ok? Depois iremos tentar simular aí o descanso central, piscas embutidos nos próprios proteções de mãos, pá, na eventualidade da gente ir ao chão, é mais uma despesa adicional. Já traz faróis auxiliares, pá, um radiador enorme, a cabeça do boxer foi melhorada, foi redesenhada, a ótica vale o que vale. O motivo, lá está, de ter esta testa aqui tão grande é devido ao cruise control adaptativo. Pá, eu pensava que às vezes os engenheiros a fazer aqui o design, que às vezes fosse a possibilidade de colocar ali um farol adicional, mas não. Tem esta testa aqui devido ao cruise control adaptativo. Elas têm um sistema também de luzes adaptativas inteligente, que se adaptam em curva. O motor foi redesenhado e a caixa de embreagem passou para a parte de baixo da moto. Nesse sentido, conseguiu pôr a moto ligeiramente mais guia. Nota-se, vê-se, sente-se. O banco também foi redesenhado. Está um banco, a meu ver, diferente, mais semelhante aos bancos, eu vou-lhe dizer, de enduro. Um escape também completamente redesenhado, e mais pequeno. Eu gostaria do escape anterior, pá, mas gostos são gostos. Também tenho um sistema de transmissão melhorado, mais reforçado, para lhe dar outra fiabilidade. Uma situação que eu gosto é que tem as bábulas a 90 graus, que nos facilita muito mais em haver a pressão e a meter pressão nos pneus, ao contrário da grande maioria das motas que estão viradas para cima e que nos descomplicam quando a gente vai à bomba para encher. Pá, estou a gostar muito das sensações da moto. Vou-vos dar aqui um walk around da moto. Este já traz um escape a Krapovic, mala da BMW. Pá, as malas também foram redesenhadas, não vem, ou eu não trouxe as malas laterais, não faz sentido. Bancos aquecidos para pendura e condutor. A moto está, vê-se
que a moto está muito bem construída, muito aos pormenores, dedicada aqui aos pormenores, muito focada no pormenor e no detalhe, opá, estou a gostar bastante. Ok, vamos ouvir só aqui a sonoridade dela. Pá, tá aqui uma sonoridade ligeiramente diferente. Também tem aqui o escape à Krapovic, que também não é a verdadeira origem dele, pá, mas está muito fixe. Ok, cruise control, os menus, piscas, aqui o scroll habitual, a buzina, aqui como eu estava a dizer, tem o modo start e para ligar a moto, ok? Boa, vamos desligar e ela automaticamente desliga, ok? A chave também é keyless, tem aqui o compartimento, eu pedi para meterem aqui a chave, ok? Para não andar com ela no bolso, ok? Por isso, pá, está aqui a moto, vamos fazer aí uma vista diferente da moto e já voltamos. Bom, companheiros, cá está a máquina. Estou muito satisfeito com a moto. Pá, a estética, fala-se muito na estética da moto, na ótica da moto, pá, mas isso, a meu ver, passa um bocadinho para segundo plano quando a moto tem tanto ou tantas melhorias para nos oferecer. Isso é o que eu sinto. A nível tecnológico, neste momento no mercado, não acredito que haja melhor ou até que se equipar. Vê-se que é uma moto muito aprimorada naquilo que é o detalhe. Pá, aqui a própria inserção no depósito, esta conjunção do banco com o depósito, apesar de não ser parte do depósito, dá a impressão que é, com este relevo, com estas inserções da própria referência da marca. Pá, estou muito satisfeito. Pá, estas cabeças do motor completamente, pá, com um aspecto mais furtivo, mais agressivo, as peseiras muito cómodas, muito práticas, para o condutor, inclusive, muito largas, ok? Que por norma não é muito normal e com borrachinhas e não sei o quê. Epá, tudo muito feito ao pormenor e ao detalhe. Parecem tipo quase acessórios que a gente compra pós-compra, ou seja, se a gente quer uma coisa mais bonita, depois tem que ir a um fabricante XPTO, pagar mais caro por determinados acessórios para embelezar e para melhorar certos pormenores na moto. Neste caso, a meu ver, não me parece que tenha essa necessidade, porque a própria BM, pá, deu muita importância aos pormenores todos da moto, ok? O que me parece bastante bem. Vamos ver se eu consigo fazer a situação do levantamento da moto da maneira como eu fico, chego ao chão, muito fácil mesmo, muito fácil. Vamos fazer outra vez. Ok. Ou seja, para ela acionar o sistema de descanso central, a moto tem que estar ligada, ok? Não precisa estar a trabalhar, precisa estar ligada. Entretanto, ela aciona aqui o sistema de descanso e é uma ajuda fantástica, fantástica. Para vocês ligarem o start, tem que clicar na embreagem, senão não dá, ok? Uma moto que eu me sinto muito à vontade a conduzir e qualquer pessoa vai se sentir muito confortável a conduzir esta moto, porque ela inclusive é amigo dos mais baixos. É isso que eu tenho a dizer. Vou fazer agora aí só umas passagens para vocês terem noção de como é que fica a moto, ok? E já volto. Até já.
Cá estamos nós, na nossa 108, vamos desfrutar aí umas curvas, a ver como é que ela se porta. Eu acredito que ela se vá portar muito bem. Uma coisa que eu ainda não vos disse é que neste momento, com este motor de 1300 centímetros cúbicos, ela tem 145 cavalos. Também sofreu aqui uma melhoria e um aumento de cavalagem relativamente ao modelo anterior, que tinha 136 cavalos. Neste momento tem 145, ou seja, dão-lhe aqui mais alguma potência. A BMW diz que com este acréscimo de potência não terá influenciado os seus consumos, ou seja, que os seus consumos se mantêm muito semelhantes, se não iguais àquilo que as versões anteriores já fariam. Pá, o que é uma mais-valia também, não é? Consumos que rondará os 5, 5,5, 6, mediante também a utilização que vocês derem à moto. É aquilo que eu digo, pá, se vocês fizerem percursos idealistas e conduções idealistas, vocês vão fazer com certeza consumos muito bons. Caso vocês, pá, porque a meu ver, por exemplo, eu já me conseguiria ver com uma moto destas para um uso diário, ao contrário do que eram as versões anteriores, que eram muito mais volumosas, já conseguiria me ver com uma moto destas para um uso diário, muito sinceramente, porque depois, lá está, nesse uso diário os consumos não ia ficar nesses consumos de 5, 5,5, possivelmente iria-se para casas dos 6, 6 e pouco. Agora, e para quem faça muita autoestrada também, isso reflete-se logo nos consumos. Vocês têm que ter isso em consideração, ok? Porque existe gente que diz que as suas motas gastam muito, outros dirão que as suas motas gastam pouco. Opa, isto vai variar muito da utilização que vocês dão às vossas motas e da forma como as utilizam, ok? Porque se for num contexto citadino, irá fazer de uma maneira. Se forem para a autoestrada e puxarem bem por elas, pá, vai ser de outra maneira. Se forem numa autoestrada, mas forem sempre a cumprir as velocidades por lei, os consumos já serão mais comedidos. Se fizerem só nacionais, o consumo também será mais modesto. Pá, vocês muitas das vezes não se podem comparar a outros utilizadores, porque ou motas semelhantes ou iguais com utilizadores diferentes vão fazer consumos diferentes. Vocês não podem ir por aí. Pá, ela tem uma vivacidade, eu pus aqui no modo Dynamic, não sei se esta tem o Dynamic Pro. Tem o Dynamic Pro. Vamos aqui clicar, temos que clicar na embreagem, ó, lá está, ela agora assumiu o Dynamic Pro. Eu penso que o Dynamic Pro será o mais bruto, que disponibiliza logo a potência. É isso que se sente logo, é isso que se sente logo. Pá, e ela curva muito bem, sente-se aquela diferença de peso que relativamente à anterior, que não lhe custa tanto, ou a gente não tem que fazer tanto esforço para puxar ou para tentar empurrar a moto na curva de um lado para o outro. Ela, pá, faz aqui as curvinhas todas muito bem, sem esforço, e muito importante, sem esforço para nós, que isso é o mais importante. Acredito que em autoestrada ela também vai se portar muito bem. Vamos fazer aí a nossa incursão na autoestrada e fazer as nossas conclusões finais. A travagem também está brutal, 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 brutal mesmo. Pá, a BMW, eu vou dizer, está de parabéns, porque conseguiu pegar numa moto que já era muito boa
e conseguiu pô-la ainda melhor, o que não é fácil. Pá, reforçou aquilo que tinha a reforçar, melhorou aquilo que tinha a melhorar, opá, e depois o tempo dirá a nível de fiabilidade, que é isso que eu sempre que digo. Motas premium devem ter fiabilidade premium, exige-se mais, ou por menos eu exigirei mais, ou exijo mais de uma BMW do que outro tipo de marcas que não são premium, ok? Por isso é que vocês muitas das vezes veem eu a criticar a BMW, não é porque a BMW não é boa, atenção, mas é porque há situações que não deviam suceder, para o preço e para a própria fama da marca, ou todo o historial da marca, só isso, ok? Pessoal, vou desfrutar da moto, venho aí quando chegar à autoestrada para vos dar o meu feedback e para vos dar as minhas conclusões finais, ok? Até já! Lembrei-me agora, enquanto estava aqui a fazer umas curvas, pá, isto tem tanta tecnologia que até nos escapa algumas coisas, que é o quê? O Quick Shift, experimentei agora, está muito melhor do que aquilo que era, está muito mais soft, entra logo à primeira, não tem nada a ver, a nível das mudanças está muito mais porreirinho. Outra situação que eu também não me lembrei, e que me parece muito importante, eu não sei se vocês conseguem ver, mas tem aqui umas luzinhas, que é o quê? A moto agora tem sensores de aviso de intrusão no vosso campo de abordagem, ou seja, na eventualidade, por exemplo, imaginem, vocês querem fazer uma ultrapassagem, ou pá, por qualquer motivo, a moto tem sensores atrás e à frente que vos indicam se têm objetos à vossa esquerda ou à vossa direita, ou se algum objeto se vai aproximar de vocês, a moto avisa-vos dessa intrusão e de que lado é a intrusão, se é do lado esquerdo, se é do lado direito. Opa, que a meu ver também é muito bom, porque muitas das vezes a gente até se poderá esquecer de olhar pelo espelho retrovisor a ver se vem alguma coisa atrás. Neste momento a moto facilita-nos a vida nesse sentido e é mais um ponto de segurança ativa para nós, porque ela vai nos avisar, ou uma, acho que este é passivo porque nos avisa, não vai fazer acionar nada, por isso é segurança passiva, mas alerta-nos que, atenção, vem ali um objeto, ou vem ali um veículo, ou vem ali algo que pode interferir caso tu te lembres de mudar de faixa neste momento. Opá, é muito interessante. Já vamos aproveitar também entrar aqui agora na autoestrada e vocês também poderão me acompanhar agora aqui mais um bocadinho até eu entrar na autoestrada e dar aqui o meu feedback, como é que ela se porta. Pá, já é muito comum, ou é normal, eu quando ponho a moto a trabalhar, ela dar aquele balanço perfeitamente normal destes motores boxer, já faz aquele chocalhar habitual quando começa a trabalhar. Vamos lá entrar aqui na autoestrada, vamos ver se eu não me engano, queremos ir para Lisboa. Lisboa é ali. Jesus, que ela puxa, que é uma coisa doida. Esta moto tem muita força. Não sei qual é o stop speed dela, mas também não estou interessado em saber. Mas rondará na casa, sei lá, dos 2.6, possivelmente, 2.5. Para quem isso interessar. Uma coisa que eu sinto é que o banco da anterior era mais confortável do que este. Ó, aviso de intrusão no meu... E agora não sei se vai aparecer aqui do lado direito. Vamos ver. Ó, deteta do lado direito. Acende ali os triângulozinhos, agora do lado esquerdo. Ou seja, o sistema está ativado e ele
nos próprios espelhos retrovisores dá uma indicação de intrusão no vosso ângulo. Pá, que é uma mais-valia muito interessante. Pá, claro que tudo isto acarreta custos. De eventualidade vocês levarem a moto ao chão, as primeiras coisas a serem danificadas é os punhos, ou as proteções de punhos, ó, está-me a alertar ali, ó, e é os espelhos, não é? Os espelhos e os punhos, tendo eletrónica incorporada ou associada a eles, não é? Preparem-se para um preço muito mais abultado na eventualidade da sua substituição ou de vocês terem necessidade de os substituírem. Vamos ver o que é que a moto vale. Ela puxa. A nível de conforto aerodinâmico, o vidro podia ser um bocadinho mais alto. Eu que tenho 1,81m, precisava de um vidrozinho um bocadinho mais alto. Agora vou-te a levar aqui com estes carros, não irá ser muito fácil. Mas para já, a nível de vibrações, sinto as vibrações um bocadinho nas peseiras, no banco é zero. Este banco sinto que é um bocadinho mais duro que os anteriores, ou que as versões anteriores, já tinha dito isso. E volto a... Posso dar como concluída a minha incursão na autoestrada. Sente-se as vibrações nos pés, como eu estava a dizer. A nível de conclusões finais, a moto, no meu entender, sofreu uma evolução muito grande. Está uma moto, a meu ver, mais acolhedora do consumidor comum. O que é que eu quero dizer com isto? Pá, aquele sujeito que até gosta de dar um uso diário à moto está mais acolhedor, está mais propício a esse tipo de uso, além das viagens mais longas. A meu ver, puseram-na ou prepararam-na nestes diferentes modos que ela tem, nesta 719, na Triple Black, na Trophy, na Convencional, conseguem logo vocês fazer uma pré-seleção do uso que querem dar à moto, se querem um uso mais estradista, ou um uso mais misto, ou um uso mais fora de estrada. A BMW pensou nisso. Como eu já disse, tornou a moto mais democrática, porque não é só quem tem muita experiência, ou quem tem acima de 1,80m, ou pá, não, a moto nesse sentido está muito mais democrática e menos principesca, que só alguns poderiam conduzir, só alguns teriam experiência para andar na moto, só alguns teriam altura para andar na moto. Não, a moto tem aqui um fator. Pá, primeiro puseram o peso muito mais leve a moto, puseram a moto muito mais guia, puseram aqui ajudas à condução, ao bem-estar, ao conforto do condutor muito mais aprimoradas, desde a suspensão eletrónica que se auto-rebaixa para vocês conseguirem chegar com os pés ao chão mais facilmente, desde o descanso central que pá, vocês têm uma ajuda facilitada na colocação da moto no descanso central através da ajuda eletrónica. Pá, está muito, muito, muito boa a moto. Pá, quem tiver dinheiro para desembolsar
pá, uma moto, mesmo por base que seja, vocês nunca darão menos de 22, 23, 24 mil euros, acreditem. Para a moto ficar realmente como vocês querem, a conta é mais ou menos para uma média de valores dessa importância. Pá, estou muito surpreendido com a moto. A estética é aquilo que eu digo, vale o que vale. Levou aqui um refresh completamente da ótica. A marca entendeu que estava na hora de mudar a ótica. Pá, eles é que sabem, eles é que são especialistas no marketing, no design, a engenharia, isto tudo em junto. Pá, eles resolveram avançar neste sentido. Pá, acredito que a moto se irá continuar a vender muito bem, inclusive vejo as anteriores a ser vendidas. Pá, por isso eu acredito que muito boa gente queira fazer o salto para esta 1300. Opá, quem tem a 1250, saltar para esta, poderá fazer sentido ou não, opá, não sei, a nível de facilidade de condução, esta é muito mais fácil de conduzir, isso vos garanto agora. E depois, acreditem que, eu acredito plenamente que a BMW daqui a uns meses irá lançar a GSA, como já é penágio da própria marca, lançar a GSA, as mais encorpadas, as mais robustas, não é mais robustas, aquelas mais propícias a mais autonomia, porque lhe dá um depósito de 30 litros, o que lhe dá outra autonomia de viagens mais longas. Ok, pessoal, espero que tenham gostado do vídeo, subscrevam, façam um like, acompanhem aí para próximos vídeos e showzinho.